Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje vídeo especial, porque estamos dando pontapé inicial à nova coleção Phyrexia Tudo Será Um. Eu fui lá na Epic Game para pegar esse material querido, né? Uma caixa de 7 boosters, né? Que são aqueles boosters que é para quem não gosta de jogar draft. Mas pra quem também não quer gastar uma fortuna com Collector Booster. Então é aquele booster intermediário entre o Draft e o Collector, que vem coisas bem bacanudas, e você se diverte bastante abrindo. Eu espero que a gente se divirta bastante aqui abrindo, tá? Eu estou gravando esse vídeo com a galera da Twitch, twitch.tv/diarioplaninauta. Então se você não acompanha a gente lá, tá perdendo o conteúdo ao vivo e a interação. Vou ficar lendo aqui o chat pra ver o que a galera tá escrevendo. E como eu falei, é apenas o pontapé inicial, tá? Por quê? Phyrexia Tudo Será Um, teremos unboxing, 7 booster. Eu tenho outra caixa de 7 booster ali pra abrir também, que eu provavelmente ou vou fazer ao vivo ou vou fazer uma gravação off, né? Pra, de repente, ficar um pouquinho mais rápida. Tem uma Collector Booster Box que eu vou abrir também. E já estou com os dois decks de Commander, que vai ter não só o unboxing, mas também teremos aí as gameplays com os decks pra testá-los. E aí, mais pra frente, assim que chegar na loja, a gente vai fazer também o unboxing review dos bundles, né? Se eu não me engano, a gente vai ter dois bundles, o normal e o hiper mega hypado lá, que custa uma fortuna, mas que vem um monte de coisa incrível dentro. Quero fazer o unboxing e o review desse produto também. E, mais importante de tudo, teremos de volta essa temporada agora, essa coleção, as dicas para o pré-release, nosso vídeo de dicas completas, né? O guia para o pré-release, para você ir mandar bem, se divertir e ter um dia prazeroso lá no lançamento, né? No pré-lançamento da nova coleção. Eu quero saber agora de vocês que estão assistindo aí no YouTube e do chat da Twitch, qual as cartas que vocês adorariam ver eu abrindo. Eu tenho duas cartas aqui que eu gostaria muito de abrir, tá? Na verdade, três, vamos lá. Que são minhas, talvez as minhas três cartas favoritas dessa coleção. A primeira é a mamãe, né? Mamãe das máquinas. Ela é Norna, né? Norninha. A segunda é o anjo da Eleste Norna. Né? Acho que não é anjo, não. Enfim, aquele filho que sendo 4 manas brancas, 5-5 voar. Que aquele bicho, meus amigos, aquele bicho é uma máquina, máquina. Eu queria muito abrir aquele bicho. E, por último, eu gostaria de abrir algum Planeswalker. Se eu abrir o Tivar, o Jace ou a Errante, eu vou ficar feliz. Porque eu acho que foram os meus três favoritos dessa coleção. Eu gostei muito da Nissa e da Vraska também. Se eu abrir também, eu vou ficar feliz, né? A Vraska, inclusive, que o pessoal comentou no chat, dá até pra ir direto no Commander pré-montado de Phyrexia, né? Da Ixhel. Mas eu acho que os meus favoritos são o Tivar, Jace e a Errante. Então, sem mais delongas, vamos abrir esta brincadeira. Todos os produtos de Magic, as caixas estão vindo com esse logo antigo, né? O logo retrô, que mudou há poucos anos atrás. Com o selinho aqui de 30 anos. 30 anos de magia, que delícia, né? Eleste, Albiwan, Cote, Melira, Horror Branco e a Vraska. É o que o Katri quer ver eu abrindo. Enquanto o guia ali, ó. Amigos, vale a pena ir no pré-release sem nunca ter jogado Magic físico antes? Cara, se você já jogou Magic digitalmente, vale. Se você nunca jogou Magic como um todo, não vale. O pré-release pode ser um pouquinho complicado pra você. Mas se você já jogou Magic, se você sabe jogar Magic, mesmo que seja o básico do Magic, vale muito a pena. E aí é o que eu tô falando. Eu vou fazer um vídeo essa semana. Vou soltar um vídeo essa semana com o guia pro pré-release, pra você entender o que é o pré-release, o que você precisa ali tá preparado pro evento, e como você pode mandar bem ali com a sua pool, como que você pode montar seu deck bem, quais são os pensamentos, né, as teorias que você pode ter ali pra poder, e obviamente falar sobre os arquétipos, que toda coleção tem os arquétipos pro limitado, beleza? É só não perder o nosso vídeo que vai sair essa semana ainda aí, ó, as redes sociais do canal. Quem tá vendo no YouTube, talvez esse vídeo até tenha até saído já, já tenha até estreado, vocês podem ver depois, pode dar uma olhada aí na página. Quem tá vendo na Twitch, é só ir aí nas redes sociais do canal, seguir o YouTube que eu vou postar essa semana. Gente, que coisa linda nessa arte.
Pô, na moral mesmo, essa arte aqui é digna de fazer um quadrinho, hein? Cara, surreal. Conheça Elesh Norna. Norninha, né? Norninha, Norninha. Depois de dominar todos os outros flexianos numa batalha por poder, Elesh Norna. É isso. Muito texto. Eu sou jogador de Magic, tem muito texto. Então vamos lá, rapaziada. Vou tirar tudo daqui, tá? É, lembrando que essa caixa, ela vem com. São 24, eu acho. 2, 4, 6, 8, 10. São 30? Ué. 2, 4, 6, 8, 10. São 30 boosters? 30 boosters? 2, 4. 2, 4, 6, 8, 10. E aqui mais 2, 4, 6, 8, 10. São 30 boosters. 30 boosters de 7. 7 boosters. É isso. 30, 30. Gente, acho que eles aumentaram, hein? Eles aumentaram ou sempre foi assim? Nunca, nunca, nunca reparei. Vamos lá. É isso, cara. Ai, que delícia, cara. Era 24 e aumentaram o preço, mas aumentaram os boosters. Quanto está saindo uma caixa dessa? Cara, boa pergunta. Eu não sei. Mas. Eu não sei. Eu não sei. Mas você pode dar um pulinho aí, ó. Epic. Epic. Epicgame.com.br. Dá uma olhada lá, mano. Vamos lá, então? Vamos começar, então? Então vamos lá. Vamos para o nosso primeiro booster. Dessa coleção maravilhosa estreando aí. Lembrando que eu não sei, mas talvez a gente possa ter, ó, como aqui não veio token, né? Então, talvez essa coleção possa vir aí também os famigerados delist, né? Que a gente é muito bom em abrir muita delist e só delist bosta, né? Mas enfim, vamos lá. Linda arte, né? Todos os sete boosters vêm com uma arte colecionador. Cara, esses terrenos full art da Alana Danner. Alaina Danner são maravilhosos. São, cara, nossa, é um panorama, na verdade, né? Estão muito lindos. Nossa, se eu abrir algum desse foil, eu vou ficar muito feliz. E, bem, esse carinha aqui que é a carta tem várias cartas, na verdade, do deck, né, de Phyrexia, do deck da Excel. Ele veio não só com bastante reprint, mas com bastante cartinha também aí da própria coleção, o que eu achei incrível. Esse cara aqui, no pré-release, isso aqui vai ser forte, no draft, no pré-release. Vai ser, ó, já tiramos aí um Blightbelly Rats, custo 2, 2, 2, tóxico 1. Com proliferar quando ele morre, vai ter umas artezinhas assim, alternativa legal. Eu, particularmente, não acho todas essas artes aqui bem legais. Eu acho que talvez se não tivesse o frame completo seria melhor, eu acho. Mas eu acho que as cartas foil desse estilo aqui provavelmente vão ser bem bonitas. E já abrimos aqui. Ah, não! Esse é o slot do Commander aqui, ó. Nos sete boosters a gente também tem slot Commander. Essa carta é do Commander, né? Que eu particularmente não achei tão hype, mas é isso aí, é ok. E vamos começando, rapaziada, com Planeswalkers. Não vai ter conversinha fiada aqui não. Não vai ter conversinha fiada aqui não, porque a gente já vai abrir uma caia maravilhosa, linda. Cara, essa carta aqui é muito, muito, muito forte. Uma pena que ela custe 7 mana. E duas brancas e duas pretas. Mas, por exemplo, isso aqui vai no meu Commander BW fácil. Fácil, extremamente fácil. Maravilha começar assim, hein? Hein? Olha o que eu falei, rapaziada. Olha o que eu falei aí, ó. O Get na versão. Olha, pô, é porque parece metálico, tá ligado? Na versão ink, né? Na versão de tinta. Só que foil, olha que coisa linda. Na primeira a gente já começa com duas raras, rapaziada. É isso. Um Planeswalker e uma rara. E abrimos aí uma delist. Então, confirmado, temos delist aí. Essa aqui de Quinta Aurora, se eu não me engano, né? Que é o capacete de Caldra. Mana Geyser, tu paga 5. Adiciona uma mana vermelha para cada terreno virado que seus oponentes controlam. Isso aqui pode jogar bastante no Commander pra maldades. Mas maldade sincera. Quinta Aurora, né? É Quinta Aurora, se não me engano.
maldades sinceras. Então temos aqui já, hein? Planeswalker, rara, Red of Burgers, uma... Não, caraca, a gente abriu três raras num booster só, moleque. Três raras num booster só. E é isso. Boa. Então vamos lá. Vamos pro segundo booster. Segundo booster, que esse primeiro já veio que veio, né? Eu tô ligado. A mesa vai ficar desfocada, gente. Porque senão, esse foco daqui de cima não pega muito bem, entendeu? Então eu prefiro deixar esse foco aqui preso, fixo. E aí depois eu desligo ele pra gente ver as cartas da mesa. Terreno lindo da Leina. E aí a gente vem aqui, ó, terreninho. Agora eu vou parar só nas cartas, né, mais icônicas aqui, que eu tiver alguma coisa realmente pra falar, né. Ó, Bone Picker aí com essa arte bonitinha. Agora acho que a gente já pode ter uma de Commander, talvez. Opa, mais... olha, Synthesis Pod. É a prima aí daquele outro pod lá verde, que eu esqueci o nome, que vira e sacrifica, né? Essa carta é bem legal, hein? Bem legal. Três, uma Phyrexiana azul. Você pode pagar um e uma Phyrexiana azul. E exila a mágica que você controla. E aí, o oponente alvo revela cartas do topo do seu Grimório até revelar uma carta com mana igual a um mais da carta exilada, da mágica exilada. E você exila aquela carta... Aquele jogador embaralha o Grimório e você pode conjurar sem pagar o custo de mana. Cara, isso aqui, eu imagino que dá pra fazer umas maldades muito grandes. Mas a primeira coisa que eu penso nisso aqui é deck de caos, sabe? Eu queria tanto montar um deck de caos e essa carta é tão magnífica pra esse tipo de deck. Ó, temos aí Red Sun's Twilight da coleção, né? Temos o ciclo de Twilight. E temos aí a foil, que é o Bring the Ending. E por último, um token de Phyrexian. Então... Vamos aqui separar bonitinho. Foil. A rara. Vou deixar aqui com a Kaia. E o token a gente deixa separado aqui. Vamos para a próxima, então. Vamos tirar aqui o token já, né? Isso aqui nem token foi. Foi uma propaganda. A gente tá no terceiro booster ainda, Caio. O primeiro booster saiu uma Kaia e um Get. Eu acho que o primeiro booster foi bem bom, eu acho, hein? Primeiro booster se apresentou bem bacana. Titanic Growth, reprint, né? Oxida Finiture, afinidade por equipamentos, Form Rodin. Aqui agora, primeira carta. Olha, a Ink, né, combina bem com o frame preto. Quando pega um outro frame assim, eu acho que ela fica um pouquinho esquisita, mas eu ainda acho legal. Ó. Eita, que esse aqui é onda, hein? Thronebreaker of Silence. Esse aqui é onda da onda. Fala, Sais, como é que você tá, meu lindo? Um troll xamã não pode ser anulado a atropelar 5-5. Ele não pode ser alvo de mágicas que não sejam verdes que seus oponentes controlam ou habilidades que não sejam verdes de fontes que seus oponentes controlam. Enquanto for seu turno, ele tem indestrutível. Se tu abre um bagulho desse aqui no pré-release, nossa, você vai querer jogar de verde, tá? Você vai querer jogar de verde. E aí, Coffee May, como é que você tá? Boa tarde, seja muito bem-vinda. Rodolfinho, meu querido, bem-vindo também. Lembrando que a gente abriu uma Kaia no primeiro booster, hein? E olha, outro Get. É isso. Abrimos um Get versão Ink, né? Eu nem sei mais como... Eu vou separar assim. Míticas, raras. Míticas e raras foil. The List. E Commander. E foil. Acho que é isso que assim que eu vou separar. Por último, uma foil aí... né? Uma foil meio... Mas, pô... Três boosters até agora. Dois boosters vieram muito bons, né? Muito bons. Gostei a beça. Vamos tirar aqui opa! Quem é que faz token de samurai com double strike? Será que ela vem? Ah, olha essa arte, gente. Nossa. Cara, eu gosto muito desses cards de arte dos sete boosters, cara. Montanha Full Art, linda. Mirkustorian. Complete Devotion. Essa arte é muito maneira. Molten Rebuke. Font of Progress. Transplant Theorist.
Atmosphere Surgeon. Caraca, esse aqui é bizarro, né? Prosthetic Injector. E outro barriguinha de. O que é Blight mesmo? Esqueci que é Blight. É o barriguinha de cocô. É o rato barriguinha de cocô. É, aí esse foi o primeiro que a gente não deu sorte nessa arte aqui, né? A gente tirou. Nesse slot a gente já tirou duas cartas raras de Commander e uma carta rara com essa coisa alternativa. Essa foi a primeira incomum. E nós temos aí Mihrex. T-Rex. O Mihrex, ele adiciona uma mana incolor ou uma mana de qualquer cor, mas ative só se ele entrou no turno esse. Não, se ele entrou no campo de batalha esse turno. Aí você pode pagar 3 e criar um Phyrexian Might Artifact. É interessante esse Mihrex, sabe? Enfim, é interessante. E uma foilzinha. Não acho nada absurdo, mas ele é interessante. Opa! Delistizada, hein? Minha nossa, um booster desse da minha mão. E sai Elesh. Tem um AVC insta, imagina. Nossa, isso aqui, rapaziada, isso aqui é elite, na moral. Pô, na moral, com todo respeito, esses terrenos firexianos são surreais. Isso aqui foio. Nossa, moleque, moleque. Eu vou chorar óleo firexiano, cara. Eu sou apaixonado por terrenos assim, tipo, ai, cara, nossa. Esse aqui ainda parece que veio direto do The Last of Us, olha. Com um monte de raízes, né, de fungos. Nossa, muito maneiro, muito maneiro. Terreninho comum. Tem bastante artefato nessa coleção também, bastante sinergia com artefato, né? Crackler Boom novamente. Esse carinha é bom também. Se tu abrir no pré-release, vai ser legal. Esse cara é muito bom para corrigir cor, tá? Fiquem atentos na sua pool de pré-release. Não deu, não dei sorte agora. Não dei sorte. Abri duas cartas. Uma incomum e uma comum, né? E a rara é. A rara é. Table of Completion. Custo 2, coloca o marcador de óleo nela. Vira. Adiciona uma mana incolor, ativa só se ele tiver dois ou mais marcadores de óleo. Paga um, vira, draw uma, compra uma carta só tiver cinco ou mais marcadores de óleo. Eu honestamente, assim, ela por si só eu achei uma bosta, né? Mas talvez em deck de proliferar ela possa ser uma boa carta. Em deck de pro. Opa! Calma! Meu Deus! Eita! Jesus Cristo! Calma que eu abri uma carta aqui de. Como é que é o nome? Secret Lair, cara, não é? Imard, The Storm Cleaver. Se eu não me engano, é do Secret Lair do Stranger Things, se eu não me engano. Quem é que lembra? Caraca, doideira, hein? Doideira. Esse aqui eu vou botar aqui no The List. Duas dele. Street Fighter, obrigado. É o de Street Fighter, exatamente. Como eu ia dizendo, Street Fighter. Aí vem uma propagandinha, né? Porque não, a Wizards não pode colocar código do Arena nos boosters, porque tem pessoas que não jogam Arena e elas estariam jogando papel fora, coitado do meio ambiente. Oh my God. Então o que nós vamos fazer? Vamos botar propaganda. É isso, rapaziada, é isso. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Ó, direto de The Last of Us, esse terreno lindo. Olha, olha essa arte, moleque. Se isso aqui não é arte de The Last of Us, eu não sei o que é isso aqui, não. Você é muito debochado. Eu sou. Eu, debochado? Ai, sou nada. Certo. Dá pra. Ruthless Predation. Carta boa pro verde, né? Limitado. Mas, aqui, ó. Abri a arte dele e o terreno, ó. É o The Hunter Maze. Qual que é o do Stranger Things? Não é, do Street Fighter. Tem uma coleção de Stranger Things, sabia? Não sei. Ó, agora, hein? Agora, hein? Agora, hein? A Ih! mesma carta. Ah, não. Ah, não, acho que é agora. Acho que é agora que é agora. Ó. E acho que não, hein, rapaziada? Acho que eu me. Esse boost aqui veio meio distraído.
Cara, nem sei o que é isso. Nem vou ler, tem muito texto. Com todo respeito, rapaziada, diz aí nos comentários se essa carta é boa ou não, porque eu nem vou ler, tem muito texto, tá ligado? É vermelha, já não gosto de vermelho. E com muito texto, vou nem perder meu tempo. Join the Magic Community! Oh my God! Ah, pelo menos aqui é uma ficha. Ficha de rebelde. Já sou rebelde! Tem coisa esse ano, né? Tem Mô, acabou em 3 segundos o show do Rebeldes. Eles tiveram que abrir mais uma data extra. Caraca. Cara, olha que arte linda assinada aqui, ó. Cara, é muito maneiro essas cartas de arte. Opa! Mais um terreninho branco aí, ó. Lindo, Feliciano. Fernanda, é boa tarde já, né? Pra começar de conversa. Eu não almocei, pra mim é bom dia. Durex. Você é maluco. Ué, você almoçou? Não almocei, mas então, é depois dia. Do meio-dia, boa tarde, até onde eu sei. Boa tarde pra quem já almoçou. The Dross Pits, Dross Scoobon, Armored Scrap Gorger. Essa carta é legal também. Aí, me convenceu, Fernando. É. Essa carta aqui é muito boa no limitado, tá? Pra quem quiser jogar de duas cores equilibradas ou de três cores, porque ele adiciona mana de qualquer cor. É bem boa essa carta. Evolving Adaptive. Esse cara aqui é muito bom no pré-release, hein, galera? Fiquem ligados. Acho que ele vai ser bom no draft também. Boa tarde, e agora Carol. Vem um... iCorp. Eu tô achando que essas... Pô, os boosters, eles mudaram, porque eles vinham numa configuração, agora estão vindo em outra, porra, no meio da... Bom, eles estão vindo na configuração que eu gosto. Qual configuração? Vem comigo! Vem comigo, dois Planeswalkers no booster até agora na caixa. Iu! Vamos comigo, rapaziada, cotizada. É o Cote e a Kai até agora, hein? Dois Planeswalkers. É muito bom ter uma coleção cheia de Planeswalker, né? Planeswalker é raro. Já tirou alguma coisa boa? Dei sorte. Fala, Carolzinha, boa tarde, seja muito bem-vinda. Cara, tirei a Kaia e agora tirei o Koff. Mô, tu vai criar almoço agora? Ou vai agora não, vou terminar de fazer o negócio aqui, o unboxing. Então não vou fazer agora não. Tudo tá bem, minha princesa. A ASMR, vamos? Quem não gosta ficou tiltado agora. Oxi, propaganda de novo. Vamos lá. Ó, sol azul do... Pô, é muito maneiro essas artes que eles interagem com o sol, né? Aqui o sol azul. Pô, cara, sei lá, mané. A gente odeia a Wizards, tá ligado? Mas a gente ama muito o Magic, tá ligado? O Magic é um bagulho surreal de bom, cara. Surreal de lindo, de maravilhoso. Pô, que jogo, cara. Que história, que coleção, que artes, cara. Ó, quem joga de counter no pré-release é mau caráter, hein, rapaziada. Eu devia nem sair de casa. Essa carta é muito boa pra quem for jogar de preto e branco no pré-release. Essa carta também custa 6-4-4 voar. Pô, esse booster... Nossa, ossificação, remoção muito boa. Esse booster aqui, se fosse um draft booster de pré-release, cara... Estaria muito bem aqui, mano. Furnace Punisher. É o... Mercurial Spell Dancer. Eu acho essa carta bem legal. Eu tô... É um Phyrexian Rogue, né? Eu tô tendo expectativas boas pra essa carta aqui. Custa 2-2-1, não pode ser bloqueada. Toda vez que uma mágica de não criatura é conjurada por você, você coloca um marcador de óleo nela. E aí, quando ela causa dano de combate ao jogador, você pode remover dois marcadores de óleo se fizer a próxima instantânea ou feitiço que você conjurar. Você copia e pode escolher novos alvos. E um Dune Mover Foil. Eu estou com expectativas boas pra essa carta. Não sei se ela vai jogar tanto mais. Fala pra Camila abrir um aí que vem a Elesh. Ó. Agora tá na hora de ser consciente de dar seus views pra se hidratar, porque tá muito calor e você tem que beber água. Boa, aí você abre então o próximo booster enquanto eu bebo água? Isso. Pode ser então. Esse aqui vai vir delist, hein? Sempre quando a última carta que se abre no booster vem com o fundo do Magic, é delist. Quando vem com a propagandinha, ou é token ou é propaganda. Então vamos lá, ó. Temos aí um ink, uma arte de tinta aí, bonitinha. Meu amigo, ele se panta. Cara, isso aqui tá, meu Deus, isso aqui tá gorgeous esse demais, é do cara. Punish. Punish, é. Cara, tá muito linda essas artes, cara.
Cara, essa é. Cara, é Esse muito. é do Link Park. Linkin Park? Ah, porque é Crawling? É o melhor. É o coro do Crawling, tá ligado? Crawling in my Aí só skin! fica nessa parte, igual aquela montagem do Instagram. Crawling! Bom, caralho, aí, vou fazer. Me lembra dessa ideia depois. Vou fazer, vou botar essa carta e botar esse crawling repetido às vezes. Melhor você anotar, porque eu sou uma merda pra relembrar de Tá novo. bom. É, cara, muito feia essa carta, muito esquisita. Mas isso aqui me lembra algum anime antigo. Não lembra algum anime antigo isso aqui? Enfim, essa carta, ela é um horror, assim, mas no sentido, né? É coisa da palavra, não no sentido ruim, né? Essa carta é muito bonita. Tu não vai abrir o próximo boost da vida? Vai lá daqui a pouco. Interessante. Nocrogen Rot. Foda-se. E Staff of Completion. Já abrimos a tábua de completação e agora a staff da completação. Caraca, é mítica essa carta. Eu não sabia, não. Achava que era rara. Olha! É uma Fastlane de foil! Boa, boa. E agora nossa delist. Tutorzinho, eu não sei mais qual que é a lista dessa coleção, mas podia ver alguma coisa boa aqui, braba, né? Né? Tipo, invadir as. Moleque! Ah, cara, moleque! Ah, cara, moleque! Cara, a Wizards é muito meme. É muito meme. Olha o que que ela bota. Pra que isso tá na lista? Pra quê? Que isso tá na lista, cara! Tá gastando mais papel do que propaganda! Pelo menos na propaganda, você vai gastar só tinta preta e branca e no máximo a tinta vermelha, tá ligado? Aqui tu, porra, tu gastou o cartucho de tinta todo, cara! Semic tudo! Gastou o Semic todo, cara, pra imprimir isso aqui, Wizards! Pô, O bônus brincadeira! é pra você abrir e ficar bravo, Pô, então. é isso, a Wizards faz de sacanagem comigo! Ela faz de sacanagem comigo. Mô, tá na tua hora aqui. Esse booster aqui eu acho que veio bom. Essa Staff of Completion é bem boa, né? E é uma carta mítica ainda por cima. Ó, hora da aguinha. Se você estiver aí assistindo a live ou estiver no YouTube, né? Tá calor, gente. Então vamos se hidratar. Vamos beber uma aguinha. Tá? É o entretenimento, Neto. Só pode ser. Só pode ser. E agora quem vai abrir é a Camila. Camila vai abrir quantos boosters agora ela quiser. Vamos ver se ela vai estar com a mão abençoada para abrir uma Elast Nord. Pô, se ela abrir uma Elast Nord, eu vou embora. Porra. Não faz sentido, Tá. né? Obrigado. Ao contrário, ao contrário. Isso. Bonitinho. Planíciezinha bonita. Aí essas primeiras são tudo ruim. É só carta blag-blag, body-body. Essa arte tá um espetáculo, moleque. Espetáculo essa arte. Watchful Bristroa, esse cara é muito bom pro limitado. Esse cara aí também pro vermelho e azul é muito boa. Drawing Nicor. Quicksilver Fisher. Aí vem uma Dark Sleek Shores. Gente, por que que. Ah, não, essa tá no slot de rara mesmo. Dark Fastlane, né? Rara. E uma foil, o último deve ser um. Ó, é o. Ó, beleza. Abriu o cote e abriu o emblema dele. Mô, foi um boosterzinho assim, mais ou menos. O Dark Sleek, eu acho que é uma carta cara. E é um terreno, né? O terreno é bem bom abrir terrenos. Mas não veio nada de muito emocionante. Quer abrir mais um pra tentar mais uma sorte? Vamos ver então, vamos lá. Confia, rapaziada, confia, hein? Vamos lá. Pô, maneiro essa. Caraca, pera. Essa arte de quem? Essa arte de algum Planeswalker, não é? Ou eu tô viajando muito? Deixa eu ver. Nossa! O Full Art Foil, moleque. O terreno Full Art Foil. É do Luca, né? Essa arte é do Luca. Pô, bem maneiro. Bem maneiro. Tá lembrando muito aqueles animes antigos, né? Pô, Full Art Foil, rapaziada. Linda, linda, linda. Beleza, terreninho, beleza. Beleza.
Tranquilo por enquanto. Mirzinho. Tamborindeg é o. Como é que é? Beija-flor da Tamborindeg, esse aqui. Necronrot Priest. Aí outro é Tamborindeg. Slowbed, ok. E um Mirzinho é foio. Mais um booster, mais ou menos. Desistiu? Sim. Rapaziada, não é hoje. Tamil F. Não, mano, fecha a porta, não. Ó, toda vez que sair a carta Crawling Chorus, a gente vai cantar, beleza? Crawling in my skin. Nerfar a Camila, mano. Quem é você e o que você fez com a Camila? Ia! Mais um Endelist, hein? Uma arte singela, né? Nossa, mais um Full Art Foil. Vamos lá, Gupin Scrabby Drabby, Stinging Hive Master, Incisor Glider, Scamming Aspirant, Unnatural Restoration, Watchful Blair Brothers, Troller Drake. Eu acho que eu já abri. Acho que a gente já abriu um booster assim, hein? Cara, que o Trapzombo escreveu aí, mano? Que ele foi banido por 3.600 segundos. Uou! Jorkadin! Não é a minha carta favorita, mas, pô, olha essa versão, moleque. Custo 2, 2, 2, atropelar. Quando ele ataca, ele ganha mais X, onde X é o número de criaturas equipadas que se controla. Se o poder ele for 4 ou mais, compra uma carta. Esse cara aqui, no pré-release, se você for... No pré-release, no draft, né? Se você for jogar com esse arquétipo de vermelho e branco de equipamentos, esse cara vai ser, pô, um must have. Vai ser aquela carta que te chama de... Que eu esqueci o nome. É isso. The Filigree Silex. Eu não sei onde eu boto esse cara. Acho que eu boto aqui, né? Sei lá. Não é foil. O Silex Filigree, de Filigree, né? Jace foi pras cucuias. Um Oil Gorger Troll. E agora mais uma Delist que... Mais uma Delist lixo, né? Que a Wizard sabe fazer bastante. Não, dessa vez acho que não foi lixo, não. Vikia. É... Scorching Stalwart. É o Ryu? É o Ryu. Bacana, beleza. Bem, melhor tirar o Ryu do que tirar o invadir a cidade, né? Convenhamos. Tá, vamos lá, né, que tá indo. Eu tô achando que tá bem maneiro até agora, o que vocês estão achando? Ó o Goblin frixando, bonitinho, coitado, parece um demônio. Eu tô achando que tá bem ok, 2 Planeswalkers, já tiramos algumas míticas, raras de diversão alternativa, 2 terrenos full art foil. Cara, tá bem boa a box até agora, hein? Bem boa. É porque a gente começou com os boosters muito hypados, tá ligado? A gente abre uns boosters normalzinho, a gente acha ruim. Mas, pô, os boosters que a gente abriu foram bem hypados. Cefalopod é o nome de um jogador de Legends of Runeterra. Outro, porra, fechei o set de Quicksilver Fisher. Conduit dos Mundos. Você pode jogar terrenos do seu cemitério e você escolhe... Pô, essa carta é boa, hein? Pô, vou te falar, essa carta aqui é boa, hein? Isso aqui vai jogar Commander legal, eu acho. Acho que você vai levar, vai jogar Commander legal. Pago 5 numa Vraska, demorou, mano. Vou pegar uma Vraska aqui de Planeswalker deck e vou te vender por 5 reais. Ó, bonito, pô, bonito. Full art. Ink art foil, bonito. As ink arts foil eu tô achando bem bonitas. Vamos lá. Ó, All Might aí, ó. All Might. Vou fazer. Se eu tiver tempo essa semana, eu vou fazer uns tokens do Yoda personalizados como Might pra levar pro pré-release.
Pô, parece até minha assinatura, mané. Muito parecido com a minha assinatura. Só esse S do final que é diferente. Montanha. Experimental Augury. Essa carta é boa. Anoint. Sheoldred. Red Cleaver. Será que... Duress. Plain... Infested Flash Xuxas. Xuxa, sweep lookout. Outro rato barriguinha de cocô. Estourei demais, moleque! Não, pô, pra mim. Eu acho, assim, essa pra mim é a segunda melhor arte alternativa da Elesh Norn. Eu acho que ela só perde. Moleque, fiquei rouco com esse grito. Desculpa aí, rapaziada. Na moral, com todo respeito, mas, pô, moleque, olha essa versão, moleque. Meu Deus, cara. Só seria melhor se fosse texturizada. Papelão de verdade. Cara, surreal. Real, surreal, na moral, é isso. Eu espero que você não esteja assistindo esse vídeo alto e à noite, né? Pra quem tá na live, tá de boa, são 2h30 da tarde, então, tipo, se alguém estiver dormindo, azar, né? Espero que não tenham crianças, no caso, que aí criança é foda, né? Bebê. Gente, Elesh Norn, Mãe das Máquinas, custo 5, 4, 7, vigilância. Se uma permanente entrasse em campo de batalha e fosse trigar uma habilidade, no nosso campo de batalha, ela triga uma vez adicional, tá? E se for entrar no campo de batalha de um oponente e trigar uma habilidade, ela não triga. Essa carta é Pica das Galáxias. Pra falar um português mais arcaico assim. Gente, Concept Praetor Mítica. Gente, sério, sério, sério. A gente não consegue abrir mais nada melhor do que isso nessa box. Não consegue. Pra mim, a única versão que é mais maneira do que essa aqui é aquela versão que vem holográfica, tá ligado? Com os símbolos, que ela tá grandona assim. Pra mim, tirando aquela versão, nenhuma outra é mais legal do que essa. Tem outras que eu acho legal também. Infelizmente, a do Jinjito, que era pra ser uma versão foda pra caralho, porque, né, o Jinjito é um artista super renomado, eu achei muito feia. Assim, polêmicas à parte, eu achei a arte feia, tá ligado? Essa aqui é surreal, surreal. E eu acho que aqui a gente responde uma pergunta do começo da live, antes de a gente começar a gravar, que o Gabones fez, né? Então, se veio essa versão da Elesh Norn no set booster, então pode vir. Ah, não, se bem que essa versão. É, não, pode vir as outras também, eu acho. Não é isso, rapaziada? Se veio essa versão no set booster, porque tem uma versão de cada, de Concept Praetor. Então, se veio essa daqui no set booster, pode vir a Sheoldred, pode vir o Vorinclek, pode vir o Johnny Shrazers e o Jinjitaxias de calça lá também. É isso, meu Deus, cara, meu Deus. Sei lá, sei lá. Depois disso aqui, rapaziada. Pô, sei lá, né? Que booster é esse? Pô, moleque, esse booster aqui. É conceitual, tá ligado? Esse booster é conceitual. Elesh Norn e Melira no mesmo booster. Isso é muito conceitual, tá ligado? Parabéns, Wizards, por esse booster. Cara, Wizards, nunca te critiquei, Wizards. Você é uma empresa magnífica, fantástica. Não erra! Não erra! Olha isso aqui, cara! Não erra essa Wizards. Elesh Norn e Melira no mesmo booster. Bem, teve um carinha aí, né? Cadê o Cristiano? Que falou que a gente ia abrir uma Elesh Norn e uma Melira. Então, o cara já acertou, né? Já acertou. Meu amigo, eu tô sem ar, rapaziada. Eu tô sem ar. Ó, essa box veio diretamente da Epic Game, a maior e melhor loja de card games do Brasil.
Vocês podem conseguir lá o material de vocês fechado na loja. Obviamente, eu estou tendo acesso antecipado ao material por ser produtor de conteúdo. Essas cartas não são minhas, elas vão voltar pra loja. Inclusive, estarão à venda no site. Pô, Thiago, que inveja de você querer essa Eleste Nori. Você não precisa ter inveja, meu querido amiguinho, amiguinha. Você pode ir lá no site da epicgame.com.br, utilizar o cupom PLANINALTA e comprar a Celeste Norne com 5% de desconto, tá? É isso. Isso se eu não ficar com ela pra mim, né? Que eu vou chegar e vou falar: pô, rapaziada! Poxa, então, abri um negócio aqui, tá ligado? E aí, poxa, acho que eu quero ficar pra mim. É isso. Caraca, ó, cara, maneiríssima essa Vrasca, moleque. Pô, isso aqui é muito Evangelion. Muito Evangelion, cara. Assinada ainda por cima. Não precisa ter inveja porque ainda não é minha. Ainda não é minha. Cara, sempre que eu abro material pra Epic, que eu sempre devolvo material, né? Mas de vez em quando algumas cartas que eu quero muito pra minha coleção, eu desenrolo e fico pra mim, tá ligado? Mas assim, é porque, pô, tem algumas cartinhas que eu quero pra minha coleção e são, né, são affordable. Pô, eu tô muito americanizado. Hoje de manhã, falando em affordable e americanizado, eu tava hoje de manhã saindo pro meu ensaio, né? E aí, eu vi uma mensagem num vídeo antigo aqui do canal. Um camarada comentou assim: Staple se pronuncia staple. Aí ele colocou, né? Is-taple. Aí eu pensei assim, pô, esse maluco quer vender curso de inglês? Caraca, tu tem que ter... Assim, desculpa, rapaziada, com todo respeito, por mais que você não tenha maldade... Sabe aquele cara que faz uns comentários meio merda pra mulheres, achando que, pô, estão elogiando a mulher e, na verdade, eles estão meio que, tipo, assediando, sendo babacas? Mas na cabeça dos caras, eles estão, tipo, elogiando, é bonito, é tipo, nossa, você devia ficar feliz. É tipo esse maluco, sabe? Ele entra num conteúdo que você fez e, tipo, ele tendo tanta coisa pra ele comentar, o cara quer te ensinar a falar inglês. Sendo que, primeiro, eu já ouvi gringo falando de várias formas diferentes, né? Staple. Segundo, até onde eu sei, a norma do inglês, ela não se fala de uma forma só, porque o inglês americano é diferente do inglês da Inglaterra, da Grã-Bretanha, sei lá, que é diferente do australiano. Então, assim, pronúncia não é uma coisa fixa e imutável. E, pô, que ímpeto é esse de você chegar e comentar num vídeo de 30 minutos a forma que você acha correta de se falar uma palavra? Pô, desculpa, mané, isso é muita, sei lá, mané, enfim. Deixa aí nos comentários o que você acha que isso é. Vambora! Não, droga. Queria hypar aqui uma carta pica. Meu amigo, vem com... Que isso, cara? Essa é a melhor set booster que eu já abri na vida! A melhor set boost que eu já abri. Moleque, eu não vou devolver. Dane-se, é isso. Eu vou... eu vou perguntar pra eles. Quanto que... Qual é, rapaziada? Não solta esse vídeo. Eu não vou soltar esse vídeo, não. Tá maluco? Eu vou perguntar, vou ligar pra ele, porque daqui a pouco, assim... Amigos épicos, quanto que tá uma set booster aí? Aí eu vou falar, ah, sei lá, R$800. Pô, acho que deve tá mais, né? Deve tá bem mais. Apaga o VOD. Ó, vocês estão tendo... Tem figurinha nova no grupo, meu Deus. Vocês estão tendo a única visualização desse vídeo, mas ninguém vai ver esse vídeo, tá? Porque eu vou ligar na época e vou falar, amigos, conta a box. Você me faz um desconto pra parceiro? Sou parceiro de vocês, você me faz um desconto? Fazemos também. Posso pagar em 10 vezes sem juros? Pode pagar em 10 vezes sem juros. Então, beleza, ó. Beijo no coração. Ah, mas você vai vir buscar quando a box? Não, pô, já tô com ela aqui, tá tranquilo. Não vou buscar, não. Já tá comigo. Tranquilo, valeu, ó. Beijo no coração de vocês. Moleque, a live foi um devaneio, tá? Cara, cara. É porque... Ah, cara. Moleque, eu tô chorando óleo frixiano. Não vai abrir os PW completados? Olha, eu preferi abrir os 5 normais. Já abrimos 3. Falta só o Tivar, que é o que eu mais quero abrir.
A Wanderer era a segunda que eu mais queria abrir. Falta só o Tivar e o... E a... Quem que falta? Ah, o Kaito. Pô, se eu abrir o Tivar e o Kaito, acabou. Não preciso. Não preciso abrir Vraska, Jace. Nada disso. É isso. Meu Deus. Moleque, sério. Eu tô suando. Cara, essa arte aqui é pica, hein? É da carta do Commander, se eu não me engano, né? Do Commander da Yggdrasil. Cara, não dá, rapaziada. Desculpa, gente. Desculpa. Mas, moleque, essa é a melhor box que eu já abri, cara. Olha só, cara. Eu tava falando de brincadeira, tá ligado? Agora eu tô começando a pensar e falar sério. Sério, eu tô querendo... Moleque, dane-se, é isso. Acabou. Moleque, acabou a era do Thiago mão de cemitério, cara. Acabou. Depois que eu abri o Force of Will, acabou, rapaziada. Eu virei o Midas do Magic. É isso, ó. Se vocês quiserem que eu abra booster pra vocês, hein, estarei na Epic, beleza? Domingo, dia 5, no pré-release. Se vocês quiserem que eu abra booster pra vocês, não cobro nada. Abro com todo amor e carinho, entendeu? É isso. Cobro apenas uma foto nas redes sociais me marcando se vocês tirarem alguma coisa boa. Ai! Moleque, não para, cara, não para. Moleque, olha essa arena Phyrexiana linda. Ah! Moleque, ah, cara, é isso, rapaziada, é isso, acabou. Meu Deus, meu amigo. Tá, calma, respira, Thiago. Respira que ainda faltam 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14... Falta quase metade da box... Gente, vocês têm noção que falta quase metade da box ainda? Ô, Gabones, tu tem que seguir as redes sociais do canal, mano. Segue também lá a Epic, porque assim... A Epic tem feito muito evento com os produtores de conteúdo. E, mano, vai fazer 4 meses que eu jogo... Todo pré-release na Epic, velho. E eu só jogo na Epic, tá ligado? Então eu gostaria muito de ver vocês por lá. Eu poderia até dizer pra vocês comprarem e jogar o pré-release lá na Epic, mas a Epic já vendeu tudo. Eu tava conversando com a Isa ontem do marketing. Pode ser que na hora, se algum jogador só quiser pegar o kit e ir embora, pode ser que eles abram mais vagas, tá? Mas não é certo. Mas assim, se você tiver de bobeira no domingo, não faz mal nenhum passar na Liberdade, tá? Ir lá na Epic ver a gente, pô, trocar uma ideia. Se não conseguir jogar, pô, tu ainda tem a tarde toda pra comer ali na Liberdade, entendeu? Comer uma comida asiática, mano. Que o que não falta ali é restaurante bom pra se alimentar, entendeu? Ou ficar por lá mesmo, jogando com a gente. Blade Ambassador. Mondrake, moleque, Mondrake é pica, moleque, pra mim é o melhor ou um dos melhores, é o top 2 aí, top 1 ou 2 dos Dominus. Mondrake é muito brabo, é isso, rapaziada, cara, é sério, é, assim, eu não tô zoando, eu acho que essa é a melhor box de 7 booster que eu abri. Desde que eu comecei a parceria com a Epic. E a Epic, cara, a gente tá fazendo unboxing pra caramba, tá ligado? Muito unboxing. Muito unboxing. Essa é a segunda ou terceira carta mais cara da edição? Cara, a gente tá fazendo muito unboxing aqui. Vamos ver agora aqui, ó. Detonate. Mano, é sério, Wizards. Pra quê? A pergunta é, pra quê, cara? Pra quê, cara? Pra que The List? Não faz sentido existir The List pra isso. Flavor? Ah, sei lá, mano. Flavor? Pô, brincadeira. Flavor. Aí eu te pergunto, que flavor que tem isso aqui? Pra Mirrodin? Pra Phyrexia? Que flavor que tem isso aqui pra Phyrexia? Ah, é o flavor de invasões interplanares.
Enfim, nem a Wizards com a sua delist vai conseguir me deixar tiltado, porque eu simplesmente estou abrindo a box mais incrível do mundo. É isso. Ninguém vai abrir uma box melhor do que a minha. Ninguém! Eu duvido! Brincadeira. Vocês vão abrir uma box tão boa ou melhor que a minha se vocês comprarem na Epic Game. É isso. Propaganda. Cara, olha, uma coisa eu preciso dizer, tá? A grande maioria das artes dessa coleção estão incríveis. A direção de arte dessa coleção está impecável. Assim, impecável. Tá surreal. Surreal. Temos artistas aí no chat e eu quero comentário dos artistas. Concordam comigo ou discordam de mim? Se discordarem, vocês estão loucos. Pô, precisam, né? Procurar ajuda aí amanhã. Amanhã não, segunda-feira aí. Procurar uma ajuda. Eu já abri esse booster aqui já, hein? Esse booster é igualzinho o booster que eu abri agora há pouco. Urabraskis Anointer. Bonnie Picker Scourge. E Rhea Ivor. Pô, esse booster aqui pra preto e branco tá lindo, hein? Lindo. Se fosse montar um deck preto e branco, esse booster aqui estaria incrível. Rhea Ivor! Desculpa. Não pude me conter. Desculpa. Olha minha mensagem, por favor, obrigado. Manda de novo, Proença, que eu não vou conseguir rolar o chat pra cima agora. Por favor, manda de novo que eu leio. Você provavelmente deve ter mandado numa hora que muita gente tava mandando mensagem. A direção de arte tá muito boa, mas as artes não estão bonitas. E essa é a intenção. Cara, então, as artes estão grotescas, né? Mas eu não acho que estejam grotescas de uma forma ruim, né? Porque é isso que você tá falando, né, Fernandinho? Tipo, a ideia da coleção é ser... É um plano grotesco, né? É uma coisa meio... Enfim. Tem que ser feito. Já falei com a patroa, domingo vou lá pra te ver. Que coisa linda. Cara, boa pergunta. Me lembra de ver isso aqui assim que acabar esse unboxing, eu vou ver o horário pra você, beleza? Olha essa arte. Não, vamos dar uma olhadinha nas artes, tá ligado? Pô, as artes estão muito... Olha isso, cara. Estão muito bonitas, cara. Olha isso, moleque. Olha isso. É grotesco, mas é um grotesco tipo, nossa, bonito, saca? Grotesco, bonito é foda. Olha, moleque, olha esse rato, cara. Olha isso, cara. Esse rato se decompondo, velho. Tiva! Quase! Tiranex Rex! Cadê o Fire Blast? Alô, Fire Blast! Alô, Fire Blast! Firex and Dinosaur. Moleque, se você abrir isso aqui no pré-release, entreguem as taças. Custo 7, 8, 8, Quente B Counter Edge, Atropelar, Ward 4, Ímpeto Tox 4. Moleque, ridículo, ridículo, ridículo! Eu vou tomar um desse daqui no pré-release e vou ficar triste. Eu vou ficar muito triste, tá ligado? Deixa eu ver aqui se eu consigo responder a mensagem do amigo aqui, cadê? Salve, mano, me chamo Vitor. E eu tenho uma pergunta pra você. Você sabe me dizer se vem códigos pra resgatar no Magic Arena, do físico pro Magic Arena? Apenas em poucos produtos, em pouquíssimos produtos. Por exemplo, no pré-release vem código pra você resgatar no Arena. Tem um booster promo quando você joga na loja, que também vem um código pra você resgatar no Magic Arena. De resto, eu não tô lembrado agora atualmente qual outro produto vem em código pra você resgatar no Arena, tá? Infelizmente, a Wizards acha que é um desperdício ela colocar códigos pro Arena dentro dos boosters, sabe? Nem que seja booster de colecionador, que é o booster mais caro, por exemplo. Ela acha que é um desperdício. De papel, no caso. É isso. Dual decks de iniciante vem códigos pro Arena também. Boa, boa, ô Fernandinho. Linda essa arte, hein? Pô, muito maneira essa arte, cara. Pô, a Jenny ficou boladão, né? Com a armadura da Lash Norn, moleque. Caraca. Eu não era fã do Ajani, então não ligo muito assim pra ele. Com todo respeito à galera que liga, né?
Lindo é você, essa arte no máximo, ok. Porra, depois dessa daí, amigo, minha tarde vai ser até melhor. Essas cartas brancas, né, com coisa da Elastorn, estão muito bonitas. Mir com cover artístico do Mir. Goliath Hatchery, custo 6, blá blá blá, muito texto, beleza. Beleza. Oh, ué, como assim? Ué, duas raras no booster? Pode isso, Arnaldo? Ok, se veio é porque tem que vir. Black Sands Twilight, custo X e uma preta. Até uma criatura alvo recebe -X, -X até o final do turno. Se X foi 5 ou mais, teve uma criatura com valor de mana X ou menos no cemitério porque o primeiro tá virado. Muito forte essa carta. Eu acho que essa carta... Amor, eu abri tudo de bom. Surreal a box. Surreal a box. Surreal. Diz o Rafa Sainz que eu abri a segunda carta mais... segunda ou terceira carta mais cara da coleção. Enfim. Surreal, amor. Surreal. Eu abri 3 Planeswalkers, sendo que uma delas eu queria muito. E abri a Elastorn nessa versão absurda aqui. Tipo, que é tipo... Essa é a carta mais... Uma das cartas mais icônicas dessa coleção. E essa versão é a versão, uma das versões mais... Power Blacks, Blakes, Freaks, Traces. Esqueceu que a Wizard não erra? A Wizard não erra. O que eu falei agora? Quem erra é você. Quem erra sou eu, pô. Jogar Magic. O errado sou eu jogar Magic, pô. É porque eu queria comprar pela internet no físico, mas eu queria pôr códigos do físico pro Magic Arena. Eu não entendi muito o que você quis dizer, Proença. Eu não entendi muito o que você quis dizer. Vamos lá. Se você joga o Magic Arena e você quer comprar cartas físicas pra ter códigos pro Arena, não faça isso. Não existe esse tipo de relação entre o físico e o digital, beleza? Não faça isso. Aconselho você, se você quer começar a jogar o físico e você já sabe jogar Magic, vá a um pré-release. O pré-release é o melhor evento pra você começar a jogar o Magic físico, se você já joga o Magic digital, já conhece, ou pra você voltar a jogar Magic depois de muitos anos parados, é o que muita gente faz. Inclusive, vai sair essa semana no canal do YouTube um vídeo dando dicas e falando sobre o pré-release. Vou, inclusive, mandar aí no chat pra vocês me seguirem lá. Sobre o digital e o físico. Cara, o físico existem muitos formatos que não existem no digital, que não existem no Arena. Então, assim, eu não recomendo, se você não é um jogador que só joga Arena e não liga pra mais nenhum outro jogo, seja ele Magic físico ou League of Legends, World of Warcraft, qualquer outro jogo. Thiago, eu só jogo Magic The Gathering Arena. Cara, seja feliz. Gaste dinheiro no jogo, é o seu hobby, é o seu dinheiro, você trabalha pra isso. Agora, se você joga qualquer outro jogo e se você tem intenção de jogar o Magic físico ou já joga, cara, não gaste seu dinheiro com a Arena. Porque a Wizards não liga pra você brasileiro. Se ela ligasse pra você brasileiro que consome o jogo dela e gosta, já teria uma forma da gente poder pagar em reais dentro do Arena e talvez um valor que, ok, poderia não ser nem a conversão um pra um, no caso, né? Mas poderia ser um valor que ela entendesse que seria melhor para um país de terceiro mundo. Só que a Wizards não liga pra você, não liga pra mim, não liga pra ninguém. Essa é a grande verdade. Então, assim, eu amo Magic, eu acho que você deve jogar o Magic Arena, mas se você for gasta dinheiro no físico, que é aonde você tem o Gathering, onde você conhece pessoas novas, onde você faz amizades. Ah, Thiago, mas não tem loja aqui. Não tem importância. Pô, você consegue ensinar o jogo pra outras pessoas. Se você conseguir mais pessoas que jogam com você, você pode jogar os formatos que vocês acharem melhor. Ah, Thiago, tem várias lojas na minha cidade. Pô, melhor ainda. Você pode fazer uma propaganda assim, posso falar? Pode falar a propaganda, enquanto eu vou abrindo aqui essa Nissa maravilhosa. Se você ainda não joga Magic Físico, você apoia o canal no Apoia-se pra participar dos mesões que acontecem aqui no canal. Pô, falou tudo. Olha aí, que beleza. Eu vou te contratar, meu amor. Pegar um dinheirinho lá do Apoia-se pra te pagar, pra você fazer propaganda pra gente. Então, basicamente é isso. Ah, cara, eu moro longe. Cara, Spell Table. A gente tem jogado Commander toda segunda-feira pro Spell Table. A gente tá fazendo o campeonato de pré-montado pros apoiadores do canal. Tá tendo transmissão toda quarta-noite.
Então, cara, é basicamente isso, tá ligado? Olha meu spoiler, meu preview exclusivo. Que bacana. Primeiro que eu abro, é o primeiro, hein? E é uma carta incomum, primeiro que eu abro na box. Mas tudo bem. Preferi abrir Elesnorn e Elspeth. Elspeth não tem, né, na coleção, tô ficando maluco. Isso aqui é meio esquisito, hein? Não gostei dessa arte, não. Rostine Core Fortress. Argentum Mysticary. Pô, muito texto, rapaziada. Não vou ler, não. Diz aí no chat se essa carta é boa ou não, porque tem muito. É o custo 555. Parece bom. Mas tem muito texto, desculpa. É isso. Muito texto. Top 3 cartas mais caras da edição: Elesh, Manopla e Mondrake. Qual que é a Manopla? É aquela do Planeswalker? Dos Planeswalkers? É, você pode focar o Nerd Luiz. O Thiago no mesão. Que isso, cara. Pô, bonita essa arte também. Vai ter live de manhã essa semana pra gente jogar Gartic Phone? Cara, provavelmente na sexta-feira a gente vai ter uma livezinha matinal. Toda sexta-feira, live de manhã. Provavelmente, tá? E aí, cara, as lives de sexta-feira eu quero que sejam live. Ah, as lives de manhã eu quero que sejam lives de interação com vocês, tá? É, cara, batendo papo, trocando ideia, fazendo fofoca, jogando Gartic Phone, beleza? Vamos fazer isso então, galera. Toda sexta-feira, nosso encontro, sexta-feira, a partir de umas 9h30, 10 horas da manhã. Moleque, outra mítica. Outro T-Rex. Outro Tiranex. Tirana. Eu não sei ler esse bicho. Tiranax Rex. Tiranax Rex. Moleque. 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 The Mink of Fifth Gardens. Gardens. Vira adicionando uma mana qualquer, paga um, vira adicionando uma mana de qualquer cor. Essa é uma cartinha boa para abrir no limitado se você for jogar com duas, três cores, hein? Essa é uma cartinha boa. Beleza. Uma foil qualquer. Nihil Bomb. Nihil Bomb. Aí eu falo, essa é uma carta ok para eles colocarem na delist. Porque isso aqui joga Commander, tá ligado? E eu acho que isso aqui joga Pauper também. Pô, se é uma carta que joga algum formato, tá ótimo. Não precisa ser uma carta cara. Não precisa ser uma carta, pô, perfeita. Não precisa ser um tutor mítico, tá ligado? É isso. Joga Pauper. Joga Commander. Ótimo. Ótimo, tá ligado? É isso, pessoal. Não comprem set box. Tudo de bom já veio nesse aí. Ué, rapaziada, aí. Vocês têm que entender. Pô, essa do Tivar jambrolhando o Tibalt na porrada é muito maneira também, moleque. E o Tivar ruivo, moleque? Tivar ruivo. É isso. É isso, Tivar ruivo. Calma que ainda tem sete boosters pra abrir. Com esse aqui, oito, tá? Sete boosters pra abrir. Com esse aqui, oito, cara. Nessa aqui, pra mim, foi a melhor sete booster box que eu abri desde que eu comecei a parceria com a Epic Game. Ok, outro rato. Pô, fechei o set do rato barriguinha de cocô, né? Kemba! Kemba, Kemba! Pô, também. Aí, na moral, essa box aqui pra jogador de branco, parabéns, né? Parabéns, né? Se eu tiver sorte, eu abro assim no pré. Mas são sete boosters. Mas todos são sete boosters. Não, eu não tô entendendo o que vocês estão falando. Kemba. Kemba é o seguinte: custo 2, 2, 2. É um gato clérigo. É, quando ele ou outro gato entrar em campo de batalha sob seu controle, você pode anexar o equipamento e as criaturas equipadas que você controla com mais um. E você paga 5, cria um token de gato. 2, 2. É, ok. Para deck de equipamentos e deck de gatos, interessante. É o Kemba, primo do Simba. Boa, boa, boa. Mais um. Será que é um set booster bom? Ou set booster não, é o. Como é que fala o nome? É Delist bom ou é Delist meme? Plague Nurse. Olha aí. Olha esse porco, moleque. Cypher Infectious Bite. Ravenous Necrotician. Vet Emergency. Vet Rebirth.
Sinew Dance. Achei que ia ter outra vet. Sinew! The Monumental Facade! É... Traduzindo, a facada monumental. É isso. É uma esfera entre campo de batalha com dois marcadores de óleo. Paga, vira, adiciona uma mana incolor ou vira, remove o marcador de óleo. É... Não, é. E coloca o marcador de óleo na artefato ou criatura que você controla. Ative apenas como um sorcery. Pô, quando é ativo apenas como sorcery é triste, né? Vantagem de ser criador de conteúdo é comprar box de 7 boosters e vem mais de 7 boosters. Aí, né? Opa! Isso aqui é uma carta que tem a ver com a coleção, pô. Conselho dos Pretores, ó. Tadinho do carne, né, moleque? 5, 6, 7, 8. Devolve todas as cartas do cemitério pra sua mão. Exila ele e você não tem o máximo de hand size pelo resto do jogo. Pô, legal. Carta de Commander, claramente, mas, pô... Pelo menos é uma carta que tem tudo a ver com a coleção, né? É isso, rapaziada. 6 boosters. 6 boosters. Pô, R$6 tá caro, pô. R$6 numa carta dessa. 6 boosters pra terminarmos aí, ó. Olha que beleza, cara. Geisin Vrasquinha. Ai, que lindo. Que casal bonito. Que casal garboso. Flensing Rabbiter. Hex Gold Slash. Elefantinho. Slaughter Singer. Billios School Dweller. Nuxius Zelens. Urabraska Anointer. Nada. Mano! Falta só um! Falta só um, rapaziada! Só falta um! Pra gente ser feliz, hein? Só falta um pra gente ser feliz. Pô, mentira, a gente tá muito feliz. Até chutei a câmera. Pô, a gente tá muito feliz, moleque. A gente tá muito feliz. Só que, pô, moleque, eu abri 4 dos 5 Planeswalkers não geladeirados. Pô, surreal. Pô, na moral, surreal! Velho! Eu tava seriamente achando que não ia ter, tipo, mais nada assim, sabe? Pra gente abrir, tipo, ah, cara, não tem como, né? A gente abriu a Lestorm, abrimos 3 Planeswalkers, um deles que eu queria, não tem como abrir mais alguma coisa muito boa. Aí eu vou lá e abro o Tivar, simplesmente o Tivar. Só faltava 4 minutos. Ah, tá, nossa, cara, pô, para com isso, cara, pô, tá... Tá tão bom o clima da live, ô Rafa Salles. Tão bom. Aí tu mete uma dessa, só faltava 4 minutos. Pô, aí é triste. Ó, prólogo da Firese. Tadinha, né? Da menina Tamio. Menina não, né? Da senhora. Tadinha da senhora Tamio. Filho dela lá, coitado. Os filhos, né? Tudo ficaram sem mãe. Estão tudo lá procurando a mãe. Enquanto... Coitado, tento sobreviver em Kamigawa. Pô, já abri esse booster aqui, hein? Tá repetido esse booster, hein? Blue Suns Twilight. A gente abriu isso, não? Abrimos, né? Não, acho que esse não. A gente abriu a arte dele. Ganha controle da criatura alvo com valor de mana X, se for 5 ou mais. Cria um token que é uma cópia. Muito boa essa carta. Muito, muito, muito boa. Cara, tem muita carta boa pra Commander nessa coleção. Aoba, Ômega! Como é que você tá, meu querido? É... Só falta ele, então, né? Só falta o Kaito. Kaitozinho. Se a gente abrir o Kaitozinho, aí, rapaziada... Pô! Moleque, olha essa arte! Quem que é? Fala pra mim quem que é essa arte. Fala pra mim de quem que é essa arte. É do Kaito, Phyrexianizado. É a versão, né? Warif. Versão Warif do Magic. Verdinha. Broculinho. Meu amigo. Vem, Kaito. Minor Misstep. Essa carta aqui é maneiríssima, hein? Maneiríssima essa cartinha, hein? Vem, Kaito,
vem, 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 vem. Oh, nossa, isso aqui, rapaziada. Chromecast Coast. É a Fastland azul e branca full art. Moleque, cara, que sedente. É vela, pô. Sedente? Gente, sedente? Gente, parece dente. Essa aqui parece uma vela. Eu acho essa arte muito esquisita com esse. Isso é dente? Nossa. Caraca, será que é uma boca de um gigante? Osso. Nossa, que medo, né? Vem, Kaito! Vem, Kaito! Vem. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Ou é a Nairi ou é o menino lá, o Luca. Independente. Como diria o Diogo Defante, independente. Vamos lá, Nairi ou Luca, rapaziada? Nairi ou Luca? Nairi? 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 Nairi! Nos lobados. Porra, tinha que ter um, né, cara? Pô, não dava. Não dá pra ter tudo, né, rapaziada? Não dá, não dá. Pô, desculpa. Ai, caralho. Olha aqui. Todo mundo foi trollado. Todo mundo. É, caralho. Esse aqui vai entrar no Hall da Fama do Pairu, tá ligado? Quando eu achei que ia ser o primeiro Factions e abrir um Pairu. É isso, rapaziada. Bom que todos vocês vieram comigo nessa, tá? Todo mundo veio comigo nessa, tá? Não foi só eu, não. Mas tem um Kaito aqui, né? Não, ó, tem o Skrelv. Skrelv. Skrelv por letras tortas, né? Skrelv certo por linhas tortas. Moleque, só veio carta branca. Muita carta branca. E eu sou jogador de branco. Então, oh, que lindo, ó, nosso Tivar ruivo. Cara, muita carta branca, muita. Ó, três últimos boosters, rapaziada. Nossa jornada está acabando. Meu Deus, eu queria ficar abrindo booster o dia todo. Eu queria que essa box nunca acabasse, tá ligado? Nunca. Nunca. Queria que essa box nunca acabasse, guys. Nossa, cara, que box, cara. Tirar o token. Olha o Mir, bonitinho, com pedrinhas de ouro cobrindo ele. Vamos que tá abençoado. Kaito, Kaito, vamos lá. Oh, olha só, ainda tem coisa guardada pro final, hein. Coisa guardada pro final, hein. Brócolis foil, hein. Ó, The Last of Us foil. Rapaziada, eu quero todo mundo agora no chat pensando em uma carta apenas. Uma carta apenas. Kaito. Vão comigo. Vem comigo, rapaziada. Vem. Kaito, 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 Kaito. Todo mundo vai no chat. Vamos, por favor, chat. Não. Porra, me ajuda, Douglas. Kaito. Eu vou banir vocês. Porra, na moral, vou banir vocês com todo respeito. Pô, com todo respeito, na moral. Pô, eu vou banir vocês, mané, na moral. Algum moderador aí pode dar ban em quem não tá escrevendo Kaito, por favor? Vamos lá. Pode banir todo mundo que não tá escrevendo Kaito. Kaito. Crawly Maskin! Kaito, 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 Kaito. Kaito, Kaito. Kaito, Kaito. Kaito, Kaito, Kaito. Vai, um Kaitinho, um Kaitinho. Um kaitin tara cantando gadang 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 gadang. É agora, hein? É agora, hein? It's now or never. Não é o Kaito. É o outro Thrum. Ok, temos dois Thrums. Um versão normal e um versão pica das galáxias. E um Shred Blade Scamp, seus Shredders. Tudo bem, tudo bem. Boa carta. Não foi agora. Caralho! Qual é, Fernandinho? Eu tava zoando, Fernandinho. Deixa a galera aí, na moral. Qual é, Fernandinho? Era brincadeira, pô. Deixa a galera aí. Ó. Arte linda.
Penúltimo booster, rapaziada! Mais um terreno foil! Mais um terreno foil! Vamos lá, hein? Testament Bearer, Cuthros Junturian, Shimehabu, Chapinel Sling. Eu vou falar tudo errado pro cara ficar nervoso com a minha pronúncia de inglês. Anex Sentry, Curiosidade Distorcida, Sacrifício de Nahair, Bladed Unbuzzler. É agora, hein? É um Kaito. Opa! Ah, já sei o que que é. É aquele bicho voador lá, incomum, sei lá. Quicksilver. Não aguento mais abrir esse bicho. E agora, hein? Ah, é verde. Envolved Spinoderma. Custo 4, 5, 5. Entre campo de batalha, 4 marcadores de óleo. Tem entropelar enquanto tiver 2 ou menos. Do contrário, tem Hexproof. No começo da sua pick-up, remove o marcador. E se fizer isso... Ah, se não tiver nenhum marcador, sacrifica ele. Esquisito, né? Mapa deck de proliferar, ele é muito bom. Reject Imperfection. Satisfaction. Será que tem? Root. Pô, aqui, ó. Mais uma carta. É disso que eu tô falando. Root é uma carta fantástica? Não. Mas é uma carta legal pra Commander. E tem a Elesh Norn. Então faz todo sentido estar na The List. Todo sentido. Tá ligado? Root. Bloody Root. A última de seu nome. O último booster da box de 7 boosters mais fantástica que eu abri na minha vida até hoje. Vou abrir com muito carinho, muito amor, porque eu quero abrir um Kaito. Se vocês estivessem fazendo a corrente comigo, porque eu tô pedindo pra vocês fazerem a corrente comigo, a gente abriria um Kaito. Mas vocês querem, cada um quer uma coisa, um quer Nahiri, outro quer Vraska. Não tem nada a ver isso. Nada a ver isso. Temos aqui uma arte. Beleza? É o Lorde dos Ácaros. Então vamos lá, rapaziada. Pântano. O último, hein, rapaziada? Escaped Experiment. Experimental Augury. Anoint with Affliction. Shieldred's Head Cleaver. Incubation Sack. Serviço de atendimento ao consumidor da incubação. Unctus Retrofitter. Ribskiff. And when the lights out, Necrosquito, da da da, Fumibor, and now the last one. It's the woo! Meu Deus! Vamos, time! Jace, perfeito! Ah, cara, acabou. Não tem como. Pô, não tem como. Eu queria muito Kaito pra ficar com os 5 Planeswalkers sem estar firexianizados. Mas, cara, eu abri o Jace. Eu queria muito Jace. Eu falei que era uma das cartas que eu gostaria muito de abrir. Os meus 3 Planeswalkers favoritos foram o Tivar, a Errant e o Jace. Foram os meus 3 Planeswalkers favoritos dessa coleção. Eu abri o Tivar, eu abri a Errant e eu abri o Jace. Acabou, rapaziada. Acabou. Essa foi a melhor box que eu abri na minha vida de 7 booster. Não tem como. Gente, não tem como. Não tem como. Olha isso. 5 Planeswalkers. 5 Planeswalkers, 5 Planeswalkers e
Ah, é Leste Norne. Cara, essa foi a melhor box que eu já abri na minha vida. Bem, queria agradecer demais. Eu vou encerrar agora o vídeo pro YouTube, tá? Galera que tá na live, eu vou ficar mais um pouquinho conversando com vocês, mostrando mais com mais detalhes as cartas. Mas eu queria encerrar agora esse vídeo pro YouTube, agradecendo todo mundo que assistiu até aqui, dizendo que o apoio de vocês é muito importante e que o apoio principalmente da Epic Game é que faz a gente poder produzir esse conteúdo, tá? Ter acesso à coleção com bastante antecedência, produzir conteúdo para vocês. Então eu só tenho a agradecer a loja e todas as pessoas que trabalham lá, que são, cara, muito queridas e, assim, fantásticas. Sempre me ajudam muito. Muito obrigado, Epic, por essa força, por apoiar os produtores de conteúdo, por apoiar a produção de conteúdo no Brasil, algo que é tão difícil de ter apoio, de ter retorno, mas vocês aí tão saindo aí, se destacando bastante por conta desse apoio. Muito obrigado de coração. Agradecer aos apoiadores do canal, sem vocês também esse canal não seria nada. A gente está crescendo esse ano, acho que tem muita coisa boa vindo por aí, por conta dos apoiadores do canal. Então, gente, vocês são realmente muito importantes para mim, muito importantes para esse canal. Essa comunidade está ficando cada vez maior e cada vez mais, cara, bonita, sabe? Muito obrigado de verdade. Se você quiser virar um apoiador ou uma apoiadora, exclamação apoia no chat da Twitch ou o link tá aí na descrição desse vídeo, apoia.se/DiarioPlaninauta. E por último, lembrando, né, se vocês quiserem qualquer material de Phyrexia, dá um pulinho lá na epicgame.com.br. Lembrando que para cartas avulsas de Magic, vocês têm 5% de desconto com o código PLANINAUTA. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Cara, foi surreal para mim. Espero que vocês tenham curtido muito esse vídeo. Deixa aí nos comentários, deixa o like, se inscreve no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Muita coisa boa vindo por aí de Phyrexia. Tudo será um.